Trabalha a bola pelo meio, toca a bola curta. Recebeu bom passe na direita. Muriel fez a finta, olhou pra área, cruzamento na pequena, sobrou na esquerda. A batida pro gol, ela sobrou um toque de. Dá passe à frente, conexão de primeira do Marquinhos, sensacional. Muriel dentro da área, fez o corte, clareou, bateu. Que grande jogada! Olha que grande jogada do Muriel. Isso fez uma jogadaça, né? Cabeça de área ali, olha o erro. Não conseguiu o domínio por ali o jogador do Ercílio. Veio a pancada do Muriel e o João Braga. O Everton alemão vai recuar? Não, bateu pra frente. Lançou de canhota. Ajeitou no peito ali o Muriel. Ele fica com a sobra e sai jogando. Lançamento, tome bola comprida lá pra esquerda. Com essa vitória parcial e desce ali pelo lado direito, na velocidade da arrancada, bem pela ponta, balançou o corpo, fez o cruzamento, Muriel, toque de cabeça. Trocando passes a equipe do Concorde, olha o lançamento. A bola saiu dos pés do Felipe Manuel, tentando o costado da marcação. Cezinha chegou, fez a pressão. Muriel veio primeiro, deixou mais atrás ali com o Lucas Oliveira e consegue sair bem pro jogo a equipe do Barra.
lançamento direto ali pro lado direito, deu subir de cabeça. O Muriel conseguiu com que a bola não saísse pela linha lateral. Muriel ainda tocou na direita. Adilson Bahia, Muriel. Boa jogada dos dois. Peito, coloca no chão, acha o passe com Júlio César, contra dois, brigou, perdeu, Muriel retomou, aos trancos e barrancos fica com ela,